É melhor ter cuidado, aquela gangue está por aqui. É, você tem razão. Com o que temos no carro, $200 mil, é melhor ficarmos de olhos bem abertos. Toma, isso aqui vai te esquentar. Ótimo, podemos usar isso. Estou voltando, você fica de guarda, hein? Não se preocupe. Ele vai se aquecer em casa enquanto... Cala a boca! Esperava que já fosse dia. Ah, vamos tomar um drink. Numa distribuição Ocean Pictures. A morte anda a cavalo. Brasileira, Estúdio Gabriel, São Paulo. Você ouviu alguma coisa? Eu ouvi você dando um gole nessa garrafa. Eu ouvi. Vamos dar uma olhada.
fazer tudo. Vamos. Bem, vamos indo. Sem ninguém ver seu sorriso. Eu entendo. Não há problema em rir e estar na cadeia, mas você pode rir hoje, pois hoje é um grande dia para você. Mas se você sair daqui com essa aparência, logo vai voltar para cá. Thank you.
Pode entrar, Ryan. Quando olho para você, não parece que se passaram tantos anos. Pelo menos não para você. Parece que foi ontem que nos vimos pela primeira vez, não é mesmo? Aqui estão os 83 dólares que estavam no seu bolso há 15 anos. É, espero que te ajude a começar de novo. Minha arma. Obrigado. Agora as balas. Que balas? 27. Há 15 anos você as deixou em uma gaveta inferior. Você tem uma boa memória. Bem, às vezes não é difícil. Ainda tem 6 em minha arma e 21 em minha correia. Se não tivesse me cruzado duas vezes, a conta seria um pouco diferente. Aqui está. Belo cavalo, não? Se comprar de mim, só vai custar 60 dólares. Thank you.
volte aqui. Ei! Posso fazer por você? Faz tempo que não venho por aqui. Tudo mudou. Seus pais? A minha família inteira. Sinto muito. Eu ouvi falar disso. Ah, oi, Bill. Estou feliz por estar na cidade. Eu gostaria de falar com você. Estive falando com o juiz e falamos sobre você. Gostaria de ser deputado xerife. Eu sei que o trabalho não paga muito, mas a aposentadoria vem logo e você passaria para a próxima etapa. É hora de você se estabelecer. Eu ouvi algo sobre você e a Betsy. Tenho outras coisas em mente, xerife. Pelo tempo que é. Bill, ninguém te conhece melhor do que eu. Eu fui um grande amigo da sua mãe e do seu pai. Sei o que você tem em mente, mas não acha que já é hora de esquecer? Mesmo assim, obrigado, xerife.
Estou aqui. O que está acontecendo? O que é isso? Quem está atirando? Pode entrar. O que está acontecendo aqui? É, tiro ao alvo? Alguém tentou me acertar pelas costas e eu me defendi. E conseguiu se defender muito bem, senhor. Ambos estão mortos. Eles entraram pela janela. Não era para me dar boa noite. Tá bom, tá bom. Defesa própria, eu acho. Mas nessa cidade não gostamos de violência. Peço que deixe a cidade o mais rápido possível. Bom dia, Bill. Quantas garrafas você tomou? Duas. Podemos quebrá-las? Eu quero ter uma conversa com você. O que te trouxe para cá? O que tem em mente? Isso. O que isso quer dizer? Minha memória continua muito boa. Pensei a noite inteira. Se o que estou para fazer está certo. Mas eu te conheço há muitos anos para ficar quieto. Onde os encontrou? Nos pés de um homem morto. Quem? Ontem à noite, dois homens foram mortos, e isso estava com um deles. Quem os matou? Um estranho. Um tal de Ryan. Ele foi para o oeste. Tudo bem, levante-se. Não se vire. Mantenha sua mão longe da arma. Se vai seguir alguém, faça um melhor trabalho. Esse mundo está cheio de covardes. Eles atiram por trás primeiro e depois se apresentam. Diga o que você procura. 15 anos, mas não existe trilha nova.
Apenas um estímulo. Você vem com a gente e encontra três estímulos. Se você conhecer a história, pode descobrir o que eu estou procurando. Nós dois temos uma conta para acertar com a mesma pessoa. Eu só quero dar o primeiro tiro. Podemos prosseguir juntos. Não, filho. Há muito ódio em você. Isso ainda vai lhe meter em confusão. Ódio é ódio. Não tem outro jeito. Alguém escreveu uma vez que vingança é um prato que deve ser comido frio. Quente como está, vai acabar tendo uma indigestão. Não, eu vou só. É melhor atirar em mim. Devo mesmo? Se não fizer isso, vou acabar em seus saltos de novo. É, acredito que sim. O importante é chegar lá primeiro. Por isso, vou deixar seu cavalo em Red Rock, a 10 milhas daqui. Uma vantagem que você vai ter que me dar. Boa sorte, filho. Você vai precisar. Whisky e água. Aonde eu encontro o Cavalo? Outro drink. Procuro por Bert Cavalo. Olha aqui, amigo. Eu só vendo uísque. Obrigado pela informação. Espere aí, o que quer aqui? Bem, isso é certamente uma surpresa. Uma surpresa boa ou uma surpresa ruim? Por quê? Não acho que estou feliz em te ver? Quanto você pagou para aqueles dois se livrarem de mim? Não sei do que está falando. O que não faz muita diferença. O que pagou foi um mau investimento. Eu deveria matar você. Eu aprendi muitas coisas com todos esses anos. Por exemplo, mesmo um rato como você pode valer mais estando vivo do que morto.
Olha, Ryan, eu sei que não foi uma coisa boa usar você como experimento, mas... Não, não, não. Você não me abandonou, me vendeu. Essa é a grande diferença. Isso foi há muito tempo. Por que não esquece? Tome. Aí estão 100 dólares. Sei que não é muito, mas os negócios não têm andado bem ultimamente. 100 dólares. É? 100 dólares por 15 anos na cadeia. Talvez eu estivesse certo no começo. Um rato como você é melhor morto. Tudo bem, Ryan. Quanto você quer? 15 mil. O quê? 15 mil. 1 mil para cada ano na cadeia em dinheiro. Onde você acha que eu vou conseguir tanto dinheiro? Ou você consegue. Estou certo que sim. Não estou com pressa. Amanhã de manhã estará tudo bem. Aquece meu coração ver todos os meus amigos indo tão bem. Você está estabilizado, não está? Eu vou visitar nosso amigo na cidade de Lyndon. Ver o que o primeiro cidadão tem a dizer sobre ele. Até amanhã. Cuidado com essas coisas. Não vai querer se machucar. Ainda não. Má sorte na tabela, hein, amigão? Não é má sorte, não, senhor. Isso foi um roubo. Tiraram tudo o que eu tinha. Parece que está precisando de um drink. Não, você não entende, não, é? Aquilo foi só um aviso. Eles tomaram todo o meu dinheiro, mas eu quero continuar vivo, senhor. É claro que quer. Quem foi que disse o contrário? Vamos. Não, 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 espera aí. Eu não posso voltar lá, não. Vamos. Não, não, eu não quero. Não, não, não. Não, eu não quero morrer. Escuta, eles vão me matar, você tá me ouvindo? Dois whiskies. Quanto você perdeu? 30 dólares. O que está fazendo? Está brincando? Beba. Obrigado. Muito bem, pegue suas coisas e saia daqui. Eu nunca vou embora antes de acabar o meu drink. Devia tomar conta disso. Muito bem, estranho. Estou lhe colocando sob aviso por tentativa de homicídio. Isso quer dizer que pode ficar preso por 10 anos. Quando vamos condená-lo, juiz? Amanhã. Prenda-o. Espera. Se eu valesse como testemunha, diria que esse foi um caso de legítima defesa. Mais do que tudo que já vi na vida.
De acordo com a personalidade da testemunha, a acusação está retirada. Vamos continuar. Cartas. Você teve sorte. Saia daqui, Ana. Quero falar com nosso amigo. Você saca mais rápido do que qualquer idiota. Se está procurando trabalho, posso lhe ajudar. Venha ao meu escritório. Mãos na cabeça, filho. Agora abaixa essa arma. Devagar. Descanse. Você ainda tem muito o que aprender, filho. Dessa vez tem alguma coisa que você também tem que aprender. Ah, é? O quê? Cavanaugh está me pagando $500 para te matar. Outro mau investimento. Você acha? Talvez eu não o tenha levado a sério. Se não o levou, fez certo. Mas então me diga. Por que ele te quer morto e quem é Cavanaugh? Você faz muitas perguntas. Posso pagar pela informação com esses $500. Ele vale mais do que isso para mim. $15 mil. Então eu sugiro que você mantenha a distância. Porque senão ficarei com raiva. É um aviso. Eu vou descobrir quem ele é. E se for quem eu estou pensando, esteja pronto para ficar com raiva. Oh! Oh, espera um pouco aí. Espera. Eu quero agradecer ao senhor. É. Sabe, eu não valho muito, mas tenho sido respeitado desde que fez alguma coisa por mim. Se o senhor me pedisse para andar no fogo, olha, eu juro, eu faria isso. Eu tenho que perguntar muitas coisas. Como o que você sabe sobre Burt Cavanaugh? Escuta, há quanto tempo ele viveu aqui? Ah, quando eu cheguei, ele já mandava em tudo por aqui. Mas se o senhor quer saber mais sobre ele, olha, eu conheço a pessoa certa. Pegue uma boa e forte garrafa de rum, porque quanto mais esse sujeito bebe, mais ele abre a matraca. Todas as ovelhas já se foram e o pastor está dormindo sozinho. Garrafa. Garrafa. Antes bêbado do que morto. A você. Isso, pronto. Agora me conte sobre Burt Cavanaugh. É minha esposa bêbada. Se há qualquer cheiro de bebida a uma milha de distância, ela sente o cheiro. A garrafa, cadê? Não tem garrafa nenhuma. Cadê a garrafa? Para com isso. Eu sei que você tem ela aí, tá? Nossa. Ah, aqui a garrafa. A garrafa não é nossa, é dele. Imagina só a impressão que ele está tendo de nós.
A minha esposa era um pouco egoísta, sabe? Principalmente quando está bêbada. Ah, antes de acabar, conte mais sobre Cávano. Cávano? Ele é um escorpião, é uma cobra, é uma besta. Deixa eu contar. Quando eu cheguei aqui, a igreja estava em ordem. Eu era um catequista honesto. Mas e sobre ele? Sobre quem? Cávano. Ah, Cávano. Bom, tudo que ele tinha era uma pistola e umas cartas, sabe? Agora ele é conhecido como Quatro Ases. Full House, dama. Isso não é o suficiente. Casa cheia, ases. Pobre homem, as moças o amavam. Me dê outra chance, Cavanaugh. Que garantia me dá? Sabe que perdi tudo. Você me tirou tudo. Minha fazenda, meu gado, tudo. Você sabe disso. Então saia daqui. Você está ocupando espaço. Apenas 500 dólares. Me dê só mais uma chance. É tudo o que estou pedindo. Apenas 500 dólares. Quem quer entrar no jogo? Eu quero. Meus empregados não jogam. Negocie as cartas. Tudo que eu tenho. Ficarei feliz em ganhar seus 500. Quatro ases. Eu também. Quatro ases. Olha, rapaz. Lamento, mas não estou brincando. Nem eu. Lembra, Cávano, 15 anos atrás, no Rancho Mesita, você e seus amigos mataram todos, mas esqueceram de uma coisa. Me matar. Dê uma arma a ele. Levanta! Pianista, toque três notas. Thank you.
Duas lições, meu filho. Fique atento na retaguarda. E conte seus tiros. 4 balas para um homem é desperdício. Eu vou levar os cavalos. Se prepare, tá bom? Você me deve 15 mil. Droga! Ei! Boa noite. Por favor, o senhor trabalha aqui? Sim, senhor. O que é isso? Quanto tempo faz que saiu o trem para Lyndon? 15 minutos. Tá bom. E o próximo? Só depois de amanhã. Se acalme, garoto. O seu colega deixou seu cavalo comigo. Ele pegou o trem, não foi? Claro que pegou, mas isso não é tudo. Ele disse que um colega dele estava vindo para cá. Ele disse que eu lhe desse um cavalo e um beijo. O cavalo está esperando ali. E agora, onde é que você quer o beijo? Não, obrigado. Fico só com o cavalo. Estou certamente orgulhoso em estar aqui hoje. E considero uma grande honra apresentar a vocês o nosso banqueiro, Sr. Walcott. Tem mais! O senador Carlyle concordou em passar a linha de Atchison, Santa Fé, pela nossa pequena cidade em crescimento. O que quer dizer um bom, próspero e próximo futuro. Cidadãos, eu adoraria continuar a falar com vocês, mas preciso ir, o dever me chama. Aplausos para o senador Carlyle. Aplausos para a cidade de Lyndon. Um está aqui e o outro estará em breve. Foi esse que matou Kavanaugh. Vá, pegue Pedro e Paco e os outros. Vá e apenas diga que eu decidi que a festa é para 9, lá? Nada mais. Vá depressa. Walcott, tem um estranho aí querendo te ver. Mande ele entrar, então. Relaxe, amigo. Vocês são todos iguais. Os anos se passam e sempre fazem as mesmas coisas. Revólver na gaveta, faca nas costas, mentiras. Teve medo que eu não recebesse você? Cale a sua boca. Eu esperava que você me recebesse muito bem. Então eu achei que seria mais seguro entrar por trás. Walcott, o estranho foi embora. Eu já estou aqui, amigo. Você pode sair. Feche a porta atrás de você. É só conversa particular. A porta! Parece que nos tornamos importantes.
e ricos. Você trocou suas antigas roupas, não trocou? Mas continua não sendo capaz de mudar seu rosto. Você continua a ter o rosto mais inexpressivo que já vi. Agora escute. Cale a boca. Por sua causa, passei todos esses anos na cadeia. Vi alguns rostos maus. Muitos deles. As coisas não são mais como eram. Porque agora eu posso pagar. Sente-se. Vamos conversar. Não há muito o que conversar. Apenas 5 palavrinhas. 15 mil dólares mais 15 mil dólares. 15 mil bucks dobrou? É muito dinheiro, Ryan. É um número muito bom. Mas não por 15 anos na cadeia. E terá que pagar a parte de Kavanaugh. Ele morreu bem debaixo do meu nariz e nem tive a chance de pegar o dinheiro. Eu poderia te dar um adiantamento. Que tal 10 mil? Certo. O resto amanhã. Agora é a minha vez. Espere. Tudo bem. Não mate ainda. Ele pode nos ser útil. Poderíamos acabar com você agora. Mas seria muito simples. Deixa eu te dizer, garoto. Ryan foi mandado para nós por Deus. O bom e velho Ryan vai nos ajudar, como nos bons e velhos tempos. Espere. Trabalhei nisso por anos. Construindo a confiança deles em mim, dos cidadãos e do governador do estado. Mas o mais importante é que eu tenho em meu banco mais de $1 milhão agora. Os fundos que o estado depositou comigo para as futuras obras públicas. O que acha, Ryan? Eu devo construir suas estúpidas obras públicas com esse tanto de dinheiro? Parece que eles acham que não. Acho que vou prosseguir com as suas ideias.
assegure-se de que não vai perdê-lo. A senhor Walcott? Sim, boa noite, Frank. Algum trabalho extra, senhor Walcott? Frank, abra aquela porta enquanto eu fecho esta. Está aí? Eu, Sr. Walcott. Boa noite, Sr. Walcott. Minha nossa, olhe só para isso. $1 milhão. Deixa eu passar. Ele esteve comigo por 10 anos. Um homem leal e bom trabalhador. Um bom amigo. Ei, chefe. Eles mataram outro guarda e explodiram tudo. Não deixaram nenhum rastro. Vamos lá, pegar um deles. Vamos levá-lo para a fosca. Vamos fazer ele confessar. Vamos. Ali, aquele ali. Pegaram. Vamos. Vamos fazer ele confessar, vamos! Fora! Fora do meu caminho, vamos, me deixe passar! Logo. Fora! Vamos! Segurem ele! Eu reconheço este. Ontem ele esteve em meu escritório. Ele roubou o banco, ele e seus homens. Vamos, todos se acalmem! Se acalmem! Vamos! Esse homem tem o direito a um julgamento! Assassinos e ladrões não têm nenhum direito. É isso mesmo! Calma! Não se preocupe, ele será detido, eu prometo. Mas primeiro ele vai nos dizer quem eram os seus cúmplices. Walcott, não quer levar de volta o que ele roubou? É, vamos logo com isso. Eu quero que todos esperem até amanhã, então verão. A ideia do xerife é muito boa. Eu perdi a paciência por um momento, mas agora vejo que ele está certo.
Não se preocupem, ele será enforcado. Leve ele para a cadeia. Tem alguma coisa por aqui que não me cheira muito bem. Em seus cavalos, vamos. Xerife. Vou com você. O prisioneiro fugiu. Deve ter tido ajuda. A culpa é sua, xerife. Você está contra nós. Homens mortos não escapam da cadeia. Agora esse homem é um perigo para todos nós. Você tem que capturá-lo, viu? E você vai pagar se falhar. Vamos, homens! Vou voltar para Lyndon. Tô ansioso para conhecer o Walcott pessoalmente. E aí, o que acha, vovô? Você está cometendo um erro, como sempre. Por quê? A cidade de Lyndon está muito animada agora. Eles têm raiva de estranhos. Se for reconhecido, terá uma corda ao redor do seu pescoço. E o Walcott não está mais lá. O que o leva a pensar isso? Eu tenho o hábito de usar a cabeça. Você deveria tentar fazer isso. O Walcott tinha um bom plano, mas graças a você falhou. Agora eu estou livre e ele teve que ir. E desistir de bancar o cidadão honrável. Para onde acha que ele foi? Para o mesmo lugar que a gangue e o dinheiro. E qual é? Eles fizeram uma trilha falsa... Para ganhar tempo, eles foram para El Viento. É uma vila em território mexicano, o local favorito de Walcott. É, parece que você sabe tudo mesmo, não é, vovô? Só que agora você vai ficar aqui bem quieto. Pode seguir em frente e terminar sua barba. Dessa vez vou chegar lá antes de você. Eu vou te deixar a pé do jeitinho que você me ensinou. Só que não vou deixar seu cavalo tão longe para você ter que procurar outro. Não quero provar um pouco dessa carne antes de ir. Acabou de ficar pronta. A gente se vê por aí, vovô. Viu?
Eu estava pensando. Queria ter um filho como você. Porque um dia eu vou acabar com uma bala nas costas. Ah, esqueça, deu fora. Pode precisar disso. Senhorita, por favor, estou com sede. Estou com sede. Por que eles fugiram quando me viram? Você está com medo do quê? Você não está com os outros? Eu estou do seu lado. Fuja, por favor. Por quê? Vão matar você. Antes de me matarem, vão ter que ter a minha permissão. E acho que não vou dar. Sei que você poderia estar preocupado comigo. Vem cá. Não. Me beija, vai. Me beija. Não.
o tempo todo pensando em você. Ah, está crescida. Ah, é uma mulher agora. Eu estava certo. É uma mulher agora. Vamos, me beija. Não. Você. Quem é você? Alguém que desconta sua raiva nos homens. O que você quer dizer? Que eu estou com medo? Tem uma cara de bobo, mas você entende. Vamos ver qual de nós dois está com medo. Dá algum problema? Mudou de ideia, herói? Sim. Decidi matar você. Destrave sua arma. Com a outra mão. Por acaso se lembra, há 15 anos, no Rancho Mesita, uma vez que estuprou uma mulher? Infelizmente para você, aquela mulher era minha mãe. Eu queria entregar ele vivo a Pedro. Ele deve vingar seu próprio irmão. Cuidado com a carroça. Isso, assim. Você fica aqui e o que quer que aconteça, espere até ser socorrido. Meu irmão!
foi? Nós o temos, Pedro. Em vivo. Você é um assassino podre. Você é um assassino podre. Você matou meu irmão, seu assassino! Assassino! Continua sujo, seu assassino! Assassino! Temos que descobrir onde ele está. Foi ele que acertou o Kavanaugh. Bem, isso é interessante. Então está junto com Ryan. Como seu companheiro, você deve saber onde ele está agora. Faça um buraco bem fundo lá fora. Vai falar, garoto. Fique certo disso. Porque estamos muito interessados em saber onde seu companheiro está agora. E nós queremos surpreender Ryan. Fale. Quer acabar a sua vida morrendo de tristeza ou sendo mastigado por insetos? Você tem um rosto elegante. Seria uma pena ele acabar como múmia do lado de fora. Se eu falar, quem garante a minha vida? Conte-me onde está o Sr. Ryan. E não vai morrer por esse método. Pedro vai matá-lo em um duelo justo. Você concorda? Então está certo. Ryan pensou que você não fosse mais voltar. Ele foi para Redstone Pass encontrar uns amigos que vão ajudá-lo a fugir de você. E quando ele vai encontrar esses amigos? Hoje. Redstone Pass fica a 20 milhas daqui. É melhor irmos logo. Para sua segurança, é melhor ter dito a verdade. Levem ele para fora. Isso, vamos lá, Cave. Isso vai ser engraçado. Isso. Espera aí. Assim é melhor. Ali, ali. Continue, continue. Estou vendo que é um homem de palavra. Devemos estar de volta em 10 horas. Provavelmente vai pensar que é muito tempo aqui no sol. A honra de servir Sal é sua. Thank you.
Vamos logo. Vamos ver eles. É, aqui estão eles. Aqui. É melhor parar por aí, senão eu vou apontar para sua cabeça. Teve que chegar aqui na minha frente, não teve, idiota? E... Você está entrando ou saindo desse buraco? Você lembra de mim como um porco que nem pode te aconselhar. É, agora vamos ver. Não. Eu vou deixar você aí por um tempo. Ei. Será que dá pra parar com essa brincadeira, vovô? Beba, mas não de uma vez. Bem devagar. Me dê isso, por favor. Senhor, aqui, por favor. Eu não sei quem é você e seu jovem amigo, mas sinto que foi mandado por Deus para nos ajudar e proteger contra os demônios.
Na verdade, não acho que tenha uma relação tão próxima com o nosso bom senhor. E não venho trazendo nenhuma mensagem dele. Estou aqui por motivos pessoais. E acho que esses são bem parecidos com os seus. Hã? Acho que você inventou uma grande mentira que mandou o Walcott a uma busca inútil. Foi. Em quanto tempo você acha que eles voltarão? 9 ou 10 horas. Temos tempo para preparar uma boa recepção. Homens, escutem. Cavem um buraco dali até ali. Eu quero isso largo e profundo. Coloquem galhos secos e qualquer outra coisa que queime. E fiquem atentos esperando com seu barril de óleo. Isso deve ser feito em poucas horas. Agora vão. Então quer dizer que é um lugar seguro para as mulheres? É sim, é fora da vila. Fica na velha delegação. Então leve-as para lá. Vamos. Coloquem ali. Depressa. Eu acho que Ryan está em El Viento. E lá ele tem tempo suficiente para preparar a nossa recepção. Como lutaremos? Eu vou levar 4 homens e atacar por trás. Você leva os outros pela fronteira. Vamos! Vamos para El Viento! Vamos! Lá vem eles! Thank you.
Deveria ter batido primeiro. Vão dar uma trégua. Hoje à noite. Acho que a noite vai ser longa para eles. Um pouco de música deve acalmá-los. É uma velha tradição mexicana. Eles vão tocar uma marcha fúnebre para te deixar nervoso. Mas não escute, vá dormir, filho. Deve estar bem descansado amanhã. Assim está bom. É melhor nós os alcançarmos antes que a ventania nos alcance. Não temos tempo a perder. Ah, bom dia. Eu espero. Você estava lá também. Não eram quatro, eram cinco de nós. Eu cheguei atrasado. Quando vi o que estava acontecendo, já era muito tarde para parar. O que eu podia fazer era salvar uma criança e agora ela vai me matar. Certo. E esperei por isso. Mas deixa eu te ajudar primeiro agora. São muitos deles para apenas um. Quando isso acabar, eu não vou fugir. Manuel.
Pedro? Vamos! Rápido! Anda, anda! Cuidado com as costas. Antes de atirar de novo, lembre-se do Rancho Mesita. Thank you.
Quantas balas tem? 3. Desta vez estou fora. É, tô vendo isso. Não tem nenhuma navalha. Vire-se, Ryan. Vamos, defenda-se! Vire-se, Ryan! Vire-se, Ryan! Obrigado por deixar meu cavalo. Boa sorte, filho.